tem o hábito de deixar o ferro repousar sobre a capa protetora, esta tábua é ideal para si. Muito estável e com uma estrutura elítica bastante larga. Esta tábua permite-lhe utilizar ambas as extremidades, sendo também adequada para se sentar ao passar o ferro. Basta deixar o ferro na tábua, o que é possível graças ao disco em silicone móvel e resistente ao calor, evitando deixar marcas castanhas na sua capa super inteligente. A tábua para passar inteligente está equipada com um sistema de bloqueio para evitar o fecho acidental. Uma função essencial para quem tem crianças pequenas. Além disso, o sistema de bloqueio da armação evita que a tábua se dobre acidentalmente. A superfície tem 135 cm por 45 cm no seu ponto mais largo. Esta largura facilita o trabalho e a altura é continuamente ajustável entre 61 e 102 cm. A capa está sempre bem esticada e adapta-se perfeitamente, encontrando-se também disponíveis elegantes capas de substituição.